desculpa aí, porque o som não tá ajudando muito assim. Tá legal, mas não tem muita qualidade, certo? Tá fazendo o possível aí pra agradar vocês. Eu quero, assim, dedicar essa música aqui pra Jéssica, que também é minha aluna, também, que tá assim, para participar da oportunidade, vai tocar também. E também, pra minha irmã Camila e a Belzinha, que vai tocar também. Yeah!
hoje, arrasando pra vocês. O grupo Multiplays já é uma apresentação muito forte nas quartas culturais e o pessoal tem se apresentado aqui em ensaio todos os dias, a partir das 5h30. É o Alves Produções. Eu te encontrei pra tu não se apaixonar, vai. Você não levou pra...